Vai lá, vai lá. Ligeiro! Peraí, rapaz. Não é começando, né? Olha aqui, ó. Tá vendo? Não tô chamando uma. Você fora, viado. E o pessoal não anda. É pra você vir de roda, né? Ui, é, vai. Tá viado. Pra caralho, velho. Mas eu te desencontro, mano. Tá sentindo pau aí, né? Ah, pai. As professoras estão bem traquetadas, né? João? E agora, meu celular tá travando? João? Isso daí, fiado. É o ligeiro, João. Aí, fiado. É.